Hello, Captain. We are ready for pushback. Departure checks completed. Bypass inserted. Por favor, veja como fechar. Locking gear. Fechar e abrir o cinto de segurança. Enquanto sentado, na descolagem e aterragem, sempre que o sinal de apertar o cinto estiver ligado, tenha o cinto de segurança apertado. Please watch how to fasten, adjust and open your seatbelt. Keep your seatbelt fastened while you are seated during takeoff, landing and whenever the fasten seatbelt sign is on. Neste avião existem 8 saídas de emergência, todas devidamente assinaladas. 4 portas de cada lado. O percurso para estas saídas está assinalado por luz de emergência. Para mais informações, incluindo a operação das saídas de emergência, e-mail auxiliar de segurança de segurança que se encontra Four doors on each side of the plane. Emergency lighting, including floor level lighting, will help you to find your way to the exit. For additional safety information, including emergency exit location and evacuation procedures, please read the safety car located in the pocket in front of you. Vamos agora demonstrar o uso das máscaras de oxigênio. As máscaras encontram-se no compartimento do teto sobre o vosso lugar. Em caso de pressurização, caem automaticamente. Nessa altura, puxe a máscara, aplique sobre o nariz e a boca, ajuste o elástico à volta da cabeça e respire normalmente. Os passageiros, após colocarem e ajustarem as suas máscaras, devem puxar e colocar máscaras nas crianças que viajam perto de si. We would like to show you how to use the oxygen mask. The mask is located in the compartment above the oxygen. If your breathing care system should fail, oxygen mask will be automatically released. In this case, pull the mask down, apply to your nose and mouth, adjust the desk band around it, and breathe normally. That is just the breath in which children must also put down the mask for them. Thank you. Vamos agora mostrar o que o coelho faz em casa. O coelho encontra-se dentro de uma bolsa debaixo do vosso lugar. Veste passando a abertura pela cabeça. Ajuste-o à volta da cintura. Enche automaticamente puxando o cordão com pega vermelha. O colete, depois de insuflado, também pode ser usado com boia. Os passageiros já devem ser acompanhados. A leitura de filhos de segurança completa todas estas informações. Cockpit to ground. We have a good engine start. Please disconnect. There is a life jacket inside the pouch under each seat. Pull it over your head. Adjust it around your waist. For the life jacket to inflate automatically, pull the red tag. The jacket, when inflated, may also be used as a floating device. Inflate your life jacket only when leaving the aircraft. Please read the safety card. Thank you. Tow truck disconnected. Bypass being removed. Left is clear. Right is clear.
Cabin crew, seats for departure, please. Seats for departure, please.
passageiros, como já devem ter reparado, iniciámos a descida para o nosso destino. Para a vossa segurança, pedimos agora que tomem os vossos lugares, endireitem as costas das cadeiras e levantem as mesas. Por favor, certifiquem-se de desligar todos os aparelhos eletrónicos, a fim de não interferirem nos instrumentos do avião. Dentro de alguns minutos, aterraremos o nosso destino. Obrigado. Ladies and gentlemen, as you probably noticed, we are descending to our destination. For your safety, we ask everyone to take your seat, straighten up your chair, and lift your table to the upright position. Please make sure that all of your portable electronic devices have been turned on. In a few minutes, we will be landing in our destination. Thank you.
clear of conflict. Cabin crew, seats for landing, please, seats for landing. Traffic.
100 above. Minimum. Retard. 5. Senhores passageiros, acabamos de aterrar no nosso destino. Pedimos que se conservem sentados com os cintos de segurança apertados até que o respectivo sinal de apertar cinto seja desligado. Queiram verificar que levam convosco toda a bagagem de mão. Esperamos que a viagem vos tenha agradado e esperamos vê-los de novo. Obrigado por voarem na TAP, membro da Star Alliance. Ladies and gentlemen, we have just landed in our destination. We ask you to remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign is turned off. Please make sure you take all of your hand baggage with you. We hope you enjoy the flight and we hope to see you again. Thank you for flying TAP, the Star Alliance member. Boarding requested.